Parece que as coisas não correm bem à resistência. Não gosto das probabilidades. Não? Não, acho que devíamos ir até ao hotel por um caminho diferente para evitar este aparato todo. Desculpa, tens algum plano para juntar essa granada? Tenho, pois. Vou dar a volta por aqui e acabo com a festa deles. Não te estás a esquecer de alguém? Bem, é aí que tu entras, querido. Preciso que trates dele. Mas, falo baixinho. Falo baixinho? Já. Yeah. Tens a certeza disto? Tempos de desespero, certo? O que é que isso quer dizer? Isso mesmo. E vai! Oh, não! Por favor, não! Raios! Oh, meu! Baixem a cabeça! Ataque! Disparem! Tudo bem. Fogo! Ataque! Não! Baixe!
Oh, raios, reforços. Ah, merda! Para trás! Quantos soldados é que ele contratou? Sim, acho que era o último. Aqui é o hotel. Agora só temos que... Hey! O quê? Esta é a nossa melhor hipótese. Ajuda-me a subir. É para já. Ok. Conseguiste? Yeah. Cá para cima. Muito bem. Parece livre até agora. A outra entrada? Daqui não. Cheio de recursos. Ok, entrei. Oh, merda. Estou a vê-los. Por aqui. Não foi nada agradável. Devem ter atingido um gerador. Ajuda-me aqui. Só mais um pouco. Mestre! Não adianta. Tenho de restabelecer a energia primeiro. Tu ficas bem? Sim, devia ter trazido algo para ler. Parece que o disjuntor está no andar de cima. Aguenta aí, eu vou tratar disto. Boa. Sem luz e a miúda presa. Eu juro por Deus, se houver um zombi naquela esquina... Tudo bem, aqui vamos nós.
Procurem por toda a zona. Pronto. Bolas! Nate, não te esqueceste de mim, pois não? Cá está. Estamos quase, vá. Lá vai ela. Oh, eu acho que estás a gostar demasiado disto. Ei, olha para mim. Marco, vais para d'água. Tu és tão pouco profissional. Ok, por aqui. E continuamos a subir. Sim. Geralmente é assim que acontece. Consegui. Bem, chegamos. Agora só temos de encontrar o templo certo. Isso é mais fácil dizer do que fazer.
Pois é o que eu diga. Talvez possamos... Ah, bingo! Ali está. É mesmo aquele? Sim, tem de ser. Aquele que está mesmo no meio de todo o tiroteio e explosões. Certa nossa. É exatamente onde o Lazarevich está acampado. Eu pensei que fôssemos na direção oposta. São tempos de desespero, certo? O terreno foi visto no sector 18. Acho que merda. Por acaso este não é o sector 19, não? Vasculhem a cidade. Encontrem-no e acabem com ele. Que filho da mãe. Bem, vamos embora. Anda lá, Nate. Vamos avançar. Bolas, como é que vamos conseguir passar? Oh, Deus. Tem cuidado. Que merda. Calma, eu ajudo-te. Dá-me a tua mão. Vamos! Não pare! Embaixo! Estás bem? Pois, nunca estive melhor. Uou! Isso deve ter doído. Dá-me a sensação. Bem visto. O que é que eles estão a fazer? Isto não é bom. Ah, merda! Ah, isso deve ter medo. Salta! Foi mesmo por pouco.
por aqui, rápido! Apanhámos o hotel em época baixa, hein? Anda lá. Uma ponte! Fixe! Já, podes crer, os soldados fizeram-nos para atravessarem os telhados. Certa nossa! Acabou! Imobilizem-no! Procure na área. Boa! Está escondido. Façam-me sair. Nate, cuidado! Uou! Este tipo não desiste! Mais soldados lá em cima!
Ei, aquele cabo! Descemos por ali! Vai, vai! Ok, ok. Ah, merda! Não estás bem? Oh, isto dói tanto! Vou procurar forma de descer. Ok. Não dispares! Ei! Nate? Mas o que é que tu estás aqui a fazer? Elena? Jeff, não! Mas... tu conheces este tipo? Sim. Este é o Drake. Ah. Desculpa. Então, do que é que andas à procura nesta miséria? Vais saquear alguns templos? Assaltar o museu? Também é bom voltar a ver-te. Suponho que estás aqui, numa cruzada nobre, certo? Andamos atrás de um criminoso de guerra fugitivo. Zoran Lazarevich, já ouviste falar? Não é trabalho da NATO. Eles acham que ele morreu. Que foi morto num bombardeamento. Ah, estás aqui para provar o contrário. Sabes, este tipo é um monstro, Nate. Estou a falar de tortura, mutilações, execuções em massa... Mas agora ele está a planear algo de novo. Mas porquê aqui? Porquê destruir a cidade? Não faz qualquer sentido. Oh. Okay. Não. Diz-me que não tens nada a ver com isto. Isso é ridículo. Estás aí, Nate. Acho que os despistei. Oh, uou, uou. Está tudo bem. Chloe, eles são... jornalistas. Oh. Bem... Temos que seguir se quisermos ficar um passo à frente do Lazarevich, por isso... Oh, não, Nate! Ei, espera, não tires conclusões precipitadas, Elena. Ah, desculpem, mas vocês têm um passado, certo? Ah, Helena Fischer, o modelo do ano passado. Engraçadinha. Ah. Pois. Não. Ainda bem que estás a achar piada. Bem, eu nunca pensei que tu gostasses do tipo doce, frágil e inocente, é só Ficas isso? a saber que ela é muito mais dura do que parece. Ah! Ah, o quê? Ela partiu-te o coração. Oh, por favor! Tenho razão, não sabes, tenho. Talvez eu tenha partido dela. Mas claro, casa nova.
Nós temos de ir andando. Espera. Eles vêm connosco. Estás a falar a sério? Sim, estou. Não posso deixá-los aqui no meio desta confusão. Eles só vão atrasar-nos e se formos apanhados... Se o Lazarevich nos apanhar juntos... Eu não os vou deixar aqui. Não tens de ser sempre o herói, sabes? Nate! Não te esqueças com quem é que vieste, está bem? Sim, está bem. Mas vem connosco na mesma. Não precisamos de ajuda, Nate. Obrigada. Eu pensava duas vezes. Merda. Corram!